A felicidade de comer um bolinho. Delícia. Mamãe que vai limpar você depois. Né, mamãe? Cadê o bolo? Mamãe que vai limpar. Eu não vou limpar, não. Vou deixar lá no Lava Jato. Já é seu terceiro pedaço. Tá bom, né? Chega, né? Chega. Meu Deus do céu. Não tem fundo não, esse neném?